Vai soltar de novo, ó. Oito rodadas afortunas. Eu falei. A casa tá top demais. A casa tá boa. Já acessa porque esse bug vai parar de funcionar muito rápido. Boa família, hoje no Fortune Dragon. Já testei os outros jogos, como vocês viram nos vídeos anteriores. E agora a gente vai dar aquele forre maluco do Fortune Dragon, galera. Muito top essa plataforma que eu acabei de descobrir. Ela tá fixada aqui no primeiro comentário, então já vai, já acessa. Aproveita que tem pouquíssimos cadastros. Plataforma nova sempre tá pagando muito. Não é segredo. Então vai e vem fazer esse forre junto comigo, que o dragãozinho não tá pra brincadeira hoje, tá? Galera, o que eu vou fazer? Vou começar com uma bet de R$ 2 mesmo, tá? Vou ativar o tubo, vou girar manualmente 10 vezes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 vezes não soltou nada. O que que eu vou fazer? Agora eu vou obrigar ele a me pagar. Bora que essa estratégia tá funcionando dessa maneira que eu vou passar para vocês. Sigam o passo a passo. Aumentou a bet, dobrou a banca aqui, ó. Rodada turbo desativada. 30 rodadas automáticas. E bora que a mágica vai começar, ó. Bora, dragãozinho. Bora que você tá acanhado agora. Você tava pagando tudo. Bora que a gente tem que fazer um forre hoje, hein? Bora. Ativa o turbo. Ativa o turbo que ele vai. Ó, tô falando, ó. Tô falando. Tá bugada, tá boa. Essa estratégia tá validada nessa casa que tá fixada no primeiro comentário. Não façam em outra casa, pelo amor de Deus, hein, galera. Bora que ainda tem mais rodadas pela frente. Solta, solta pra gente. Soltou 8 rodadas da fortuna. É agora que ele vai forrar a gente. Bora. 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 Galera, a plataforma tá fixada aqui no primeiro comentário, hein? Não esquece. Gente, top demais. Eu quero que você volte aqui para me contar o quanto você conseguiu forrar com as estratégias que eu tô passando. Quero saber a sua opinião sobre os vídeos. Já comenta aqui, já deixa o seu like, envia para um amigo que tá precisando de estratégia para jogar. Aquele amigo que joga doidado? Então, fala para ele que não é bem assim a coisa, que ele tem que jogar com estratégia e numa plataforma que esteja muito boa como essa. Olha, mais um forre, mais um forre, mais um forre. Vamos ver quanto que deu aqui. 131 tá ótimo. Com R$ 4, tá, gente? Lembrando que é uma bet de R$ 4. Se completasse todas as figuras, vocês iam ver a loucura que ia ser. Mas tá muito bom também, ó. Bora que de pouco em pouco a gente chega lá. Vai, vou desativar aqui na última. Bora. Bora, não pagou mais nada agora? O que que eu vou fazer? Eu vou aumentar minha banca de novo. Poderia parar por aqui? Sim, mas como eu tô testando a plataforma e vocês estão vendo que a minha banca tá alta, é por isso que eu estou mostrando a plataforma para vocês, porque é muito importante a casa ser uma casa séria, uma casa que paga, tá? Vou girar mais 10 vezes aqui no manual, ó. Olha só, gente, olha só, com R$ 8 de cara. Duas, vai soltar de novo, ó. 8 rodadas afortunas. Eu falei, a casa tá top demais. A casa tá boa. Já acessa porque esse bug vai parar de funcionar muito rápido. Muito rápido. O que acontece? A casa identifica que tem bug ali, ela corrige na hora. Olha só, gente. Olha só, olha só. Mais um forre aqui, ó. Mais um forre de 64. Vou continuar pra ver, ó. Vou girar mais 5 vezes. Dois. Três. Mais um. Mais um. Tá bugada. Tá bugada. Não tem erro. Tá bugada. Não tem como. Tá bugada, gente. Tá seu forre e depois você sai. Não deixa o dinheiro ali, que senão é muita tentação. Tá bugada. Bora. Bora. Mais um, ó. Ó, olha isso, olha isso. Tô falando, tá boa demais, tá boa demais. Tá bom, toda hora um forre, toda hora um forre. Bora, gente, mais 3 rodadas. Um, olha só pra vocês, toda hora um ganho. Dois, vai soltar de novo mais 8. Caraca. Bora, dragãozinho, bora. Bora que a gente quer forre alto hoje. Bora, tá vendo, gente? Tá vendo, galera? Como a casa tá boa, é importante que a casa esteja boa, tá? Não adianta só a estratégia se a casa for uma casa que não paga. Ó, mais um. Não vai forrar mais nada, eu acho. Deu um. Ó, forrou. Na última, forrou. Mais 64 pra conta. Mais 64 pra conta. E olha só pra quanto foi minha banca. Bora pra ver. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9. Agora vai. Bora que eu quero fechar com chave de ouro hoje, hein? Bora que eu quero fechar com chave de ouro hoje, galera. Vamos ver se esse forre vai ser top agora, hein? Vamos ver. Eu vou sair já da plataforma, tá, gente? Eu vou tentar fazer isso até 4 mil, mas se eu ver aqui que não tá pagando mais, porque já teve vários forres também, eu vou voltar depois de um tempo. Não vou ficar na plataforma, que como eu disse, é muita tentação. A gente pode acabar perdendo tudo nessa de tentar ficar, né, arredondando pra um valor. Daqui a pouco arredonda pra zero e fica vendo navios. Não foi. Vou gerar mais 5 vezes só pra desencargo de consciência. Uma. Duas, três, quatro, cinco. Não pagou, tá ótimo. Olha só o forre que a gente deu. Eu espero que eu tenha ajudado muito vocês. Já comenta aqui o quanto você conseguiu forrar. Tô curiosa para saber seus resultados. Já deixa o seu like, envia pro seu amigo e até o próximo vídeo.